Brazilian International Press Awards USA celebra 15 anos com eventos memoráveis. Duas noites de teatros lotados marcaram de forma memorável a 15ª edição anual do Brazilian International Press Awards. Como sempre, os destaques artísticos, culturais, comunitários, de mídia e publicidade nos Estados Unidos foram premiados. E o que se viu nos palcos do Cinema Paradiso, dia 3, na cerimônia de imprensa e publicidade, e a Maturo Theater, dia 4, no evento de arte, cultura e comunidade e promoção do idioma, foi uma sequência de depoimentos emocionados, reconhecendo o papel fundamental que o Brazilian International Press Awards tem desempenhado na promoção do Brasil e dos brasileiros no exterior. Na primeira noite, mídia e publicidade brasileiras dos Estados Unidos foram premiados em diversas categorias, reunindo no superlotado Cinema Paradiso representantes de dezenas de mídias e agências de publicidade de 12 estados norte-americanos. Pontos altos ficaram por conta do show de abertura, com a cantora Cristina, também ganhadora na atual temporada do Press Awards, com seu CD de estreia. Marina Morena, Marina, você se pintou. Marina, você passa tudo, mas faça o favor. Não pinte esse rosto que eu gosto. Eu gosto e que é só meu. Marina, você já é bonita com que Deus lhe deu. E por conta da presença do consagrado ator Marcelo Serrado, ainda vivendo o avassalador sucesso de seu recente trabalho na novela Fina Estampa da Rede Globo, recebendo o reconhecimento por seus 25 anos de trabalho em TV. Você recebeu quase todos os prêmios que você concorreu esse ano, os mais importantes do Brasil. Está a pique de ganhar outro dentro de duas semanas. Eu tenho certeza disso, que você vai ganhar. Se não ganhar, é roubo, entendeu? Agora, você alguma vez na sua vida imaginou que você estaria recebendo um prêmio de brasileiros que moram fora do Brasil? Assim, foi o que você falou, né? Eu estou no terceiro prêmio aí, que eu vou. Daqui a duas semanas, ainda estou. Pré-indicado pela Globo para ser indicado ao Emmy, né, o Prêmio Internacional. Mas esse prêmio aqui tem um sabor especial, né, de
que além de ser dado pela imprensa, né, são os brasileiros que estão aqui fora, e a gente lá dentro, a gente não tem a dimensão como é que a gente chega na casa das pessoas. Né? Então, você chegar... No Brasil aconteceu uma coisa muito louca também, que eu, no Fantástico, dei uma entrevista de uma senhora que tinha câncer, e que a alegria dela era quando o Crow, meu personagem, aparecia, né? E ela, enfim, ria, melhorava da vida. Então, você vê como é que a televisão tem esse poder. E poder chegar nos Estados Unidos e fora do país, em cada brasileiro, isso realmente só me envaidece e me deixa feliz de poder chegar em vocês. Eu quero agradecer aqui pessoalmente ao carinho que vocês tiveram comigo, e eu vou levar esse carinho aí para o Brasil com vocês. Gente, vamos dar aquele carinho. Obrigado. E aquele aplauso para Marcelo Cerrado. Obrigado, gente. Um beijo. Tendo como convidados especiais o ator Juca de Oliveira, o escritor Milton Ratum e o maestro João Carlos Martins, além de uma homenagem especial in memoriam ao cantor Peri Ribeiro, a cerimônia de premiação de arte, cultura, comunidade e promoção do idioma aconteceu no Amaturo Theatre do Broward Center for the Performing Arts e foi aberta pela apresentação do Hino Nacional Brasileiro pelo coral da Primeira Igreja Batista Brasileira da Flórida, conduzida pela maestrina Sindara Rosa. Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe. Logo em seguida, o evento foi oficialmente aberto pelo embaixador Hélio Vitor Ramos Filho, cônsul-geral do Brasil em Miami. O Brazilian International Press Awards busca, então, representar o reconhecimento de toda a comunidade brasileira residente no exterior ao trabalho dos nossos nacionais, que se esforçam diariamente para manter viva, dentro e fora do Brasil, uma imagem positiva de nossa terra e de nossas tradições culturais. Parabéns aos nossos homenageados e a vocês todos, porque o prêmio é de nós todos aqui, que nós nos orgulhamos de ter pessoas desse gabarito, né, ilustrando a cultura brasileira no exterior. Sejam bem-vindos e boa noite, parabéns e aproveitem. Vieram em seguida diversas premiações nas áreas de artes visuais, música, esportes, eventos comunitários e culturais, filantropia e os prêmios especiais do BOA. Os blocos de premiação foram intercalados por apresentações musicais de convidados especiais.